toda a força e o desenvolvimento do agronegócio na região Noroeste Missões, os telespectadores podem acompanhar em nossa programação com mais qualidade de som e imagem. A tecnologia da TV digital oferece uma transmissão com maior nitidez e formato nos canais 6.1 Santa Rosa, 4.1 Santo Ângelo. RBS TV, contribuindo para o desenvolvimento da região.